Não precisa procurar. Aqui temos de tudo. Algo específico? Não,
os melhores itens da galáxia. Vou enviar o relatório quando eu voltar. Deve ser o território da Aurora Escarlate. Cuidado aí! Que gente! Você precisa ter cuidado. Não se preocupa. Acha mesmo que ele vai pagar? Já tá feito. Ele nem conferiu o compartimento dos circuitos. Só viu a camada de tinta nova. Se eu fosse você, pensaria duas vezes antes de enganar um. É só o Dindio. Ele é guarda de salão de jogos há anos. Quando ele perceber que comprou um monte de sucata, já vou estar longe. Música. Aí, Waka, onde a Aurora Escarlate guardaria peças de blaster? Ouvi dizer que eles têm um esconderijo cheio de peças roubadas. Se eles tiverem, vai estar lá. Ah.
É, tudo limpo. É como se ele quisesse me contar tudo. Os Pikes são tão ingênuos. Foi no Macau. Eu só elogiei ele um pouco e ele começou a falar da próxima entrega de especiaria. Tá falando sério? Então podemos pegar a carga antes. Só que não consegui recuperar o gravador enquanto ele ficou me vigiando. Tive que deixar ele embaixo da mesa. Isso pode ter sido bom. Se ele continuar falando o que não deve, quem sabe o que vamos descobrir. Vou tentar pegar o gravador quando tiver chance.
Oi? Volte logo. Ficar aqui sem fazer nada me deixou. Sai! Agora! Melhor ela não fazer isso de novo. Muito a fazer, sim. Nix, a alavanca. Deve ser o esconderijo. Entendido. Eu te aviso se alguma coisa mudar. Interessante. Olha, isso vai servir. Sua informação era boa. Consegui a peça. Você tem uma oficina que eu posso usar? Vou fazer melhor. A Trailblazer agora tem uma bancada funcional. Também levei ela para uma doca de verdade em um assentamento chamado Esperança de Jonta. Um lugar mais legal e mais confortável. Ah, ok. Valeu a pena conferir.
Segura aquilo, Nix. Hora do show, amigão. Você, para! Você já era. Calma, relaxa. Eu desisto. Tudo tranquilo? Didi Cavaluma. Vê o que tem ali. Bom garoto. É fácil se esconder aí. Como assim? Mas que dia. É fácil se confundir aqui. Procura lá, Nix. Relaxa aí, eu já entendi. Pegou minhas coisas! Nix, ali. O que é isso? Deixa comigo. Ok, fica quieto, amigo. Vê o que tem ali. Ha ha ha.
Essa dupla importa muito. Aí, amigo, aperta o botão. Que cheirinho de defumado. Você quer dividir alguma coisa? Um chemoscá, por favor. Aí, olha isso. Nossa, que cheiro bom. Ah, parece que tudo cresceu aqui mesmo em Toshara. Vamos comer. Você primeiro. Melhor que o peixe com pirão do Bram, né? Essas perguntas são muito saborosas. Ai, mandou bem nessa comida. É, não parece que tá pronto. Eu tive uma ideia. Tá tudo bem. Tá pronto.
Come mais aqui. É doce e defumado ao mesmo tempo. Que delícia. Como você sempre tem fome. Tchau, tchau. Eu também, carinha. Eu também. Cuidado aí. Ok. Sério? Nós dois sabemos que Toshara estava melhor sem o Império. Você quer dizer sem lei e perigosa, né? Isto aqui precisava de um pouco de ordem. Falou como uma pateta que sofreu lavagem cerebral do Império. Eles vão fazer tudo para roubar a gente e só vai piorar. Pateta? Sério? Você faz melhor que isso. Aê, você! Venha ver o que eu tenho. Como você tá?
Obrigada. Agradeço o seu suporte. Você aí, vem dar uma olhada nas mercadorias. Mercadorias de toda a galáxia. Gostaria de ver alguma coisa especial? O que está fazendo? Nada. Encontrou alguma coisa? Não é da sua conta. Digo mesmo. Saia da minha área.
sempre. Acho que vou provar o Roguma hoje. Isso aqui é uma pocilga. Ótimos preços, ótima seleção. Venha e dê uma olhadinha. Por favor, é tudo muito bom. Venham dar uma olhada. Eu fiquei sabendo que você não conseguiu recuperar o seu gravador lá do Macau. Eu tomaria cuidado em espalhar esse tipo de boato, se fosse você. Não é boato. Ele achou? Não, eu achei. De nada. Obrigada. Você me poupou de muito trabalho. Dá pra dizer que a Aurora tá me devendo. Venham gastar créditos. Thank you.
Eu já procurei no mercado. Eu sempre tomo uma bebida de graça quando vou no Natal. É difícil demais encontrar boas peças de blaster por aqui. Os melhores itens da galáxia. Nada fora do comum. O governador Dorden exige que você suspenda as operações neste setor. Se o governador quer alterar os termos do acordo, é melhor ele falar com o Gorak. São nossas ordens. Abaixem os blasters. Brigar prejudica os negócios. Isso não é com a gente. É uma pena que o governador Dorden tenha esquecido de onde vem o dinheiro dele. E o seu também. Você está liberada, por enquanto. Eu só vendo o melhor. Compre itens especiais aqui. Capturado em pedras e pegando animais no ar. Qualidade e preços justos. Se você quer, nós temos. Nada aqui. Parece que um sujeito ganhou todos os jogos ontem à noite na mesa. Então, ouvi com os caras aí que o grande Java precisa de gente forte no serviço. Eu cobrei o dobro dele, porque... Alguma ação na pista hoje? Esquiva a cometa batendo na porta, pronto pra correr. Aí está a esquiva a cometa, a novata da qual todos estão falando. O acidente de ontem à noite ainda deve estar na memória dos jockeys. Da jockeys, a bawa titokita, jamata chuforka. É um belo dia em Canto Bay. Temos convidados importantes nas arquibancadas. Já paga capa está por um vídeo no Lia de Prison?
Aí está o homem de Naboo indo para a pista com determinação. Retrainer Wahota Udoja, Baka Fugracha Rompa. Temos uma hoje favorita é o seu das dia. Antigas, a hora extra, se dirigindo. Eu desejo a sorte, Nix. Vamos lá, os preparativos para a próxima corrida começar. E começou! Não é meu dia. A pista está livre e o único caminho é pra frente. Espírito de sereno na frente. Esses jockeys sabem como dar um espetáculo. Você consegue. Homem de Naboo vence! Eu tava certa!